E fala galera, beleza? Aqui é o Leonardo Francisco. Hoje estou numa floresta aqui, tem um tesouro. Hoje nós vamos fazer um vídeo de caça ao tesouro. Então tô precisando de comida aqui pra nós caçar fome. Ali eu já tava gastando uma fogueira ali. Aí na frente da placa aqui, essa floresta perigosa porque tem uma caixa misteriosa aqui. Muito curioso, eu vou pegar essa caixa pra mim. É que legal. Eu vou subir um cavalo pra gente subir na outra parte. Nós precisamos de ajuda aqui nessa casa, nesse lugar. Estamos dentro de uma caverna. Quebrar. Até aqui eu já tô no rio, né? Estou debaixo do rio agora. Eu espero que não tenha água nenhuma aqui. Eu preciso fazer algumas ferramentas também pra gente achar o tesouro. Não sei se é aqui em cima, mas vamos ver. Pelo menos eu já tomei um banho já, né, pô? E caramba, já tá chovendo já, daqui a pouco já vai ficar de noite. Nós precisamos encontrar esse baú secreto. Então vamos subir essa floresta, essa colina. Vamos ver o que tem aqui em cima. Uma placa aqui escrito cuidado. Esse lugar não é tão seguro assim não. Daqui a pouco vai ficar de noite. E deve ter uma coisa aqui em cima, mas alguma coisa dessa floresta tem que ter. Um recado ali. Pera aí. Cuidado com essa floresta. Essa floresta é misteriosa. Nós não sabemos que tesouro temos até aqui. Nunca descobrimos o tesouro que tem aqui. Mas galera, mas rapaziada, não fiquem desesperados. Não fiquem desesperados, porque o tesouro que a gente tá procurando fica lá, fica numa planície. Então a gente tá procurando uma planície aqui perto. Esse aqui é um mapa. É o mapa do... A gente conseguir achar o tesouro do... A gente só caçar o tesouro. Vamos ver. Estamos aqui no meio da floresta. A gente tá muito ferrado, galera. Tô muito ferrado. Eu tô muito lascado. Já tá ficando de noite. Vamos procurar um lugar acima da árvore pra gente dormir. Vou pular aqui em cima pra gente dormir já. Aqui eu vou dormir em cima da árvore. Agora ferrou. Aí pulei. Vou dormir aqui em cima, galera. Próximo dia. Boa. Vou descer com cuidado aqui. Tô no meio da floresta ainda. Só que eu tenho que procurar onde fica esse tesouro misterioso. É uma nova live aqui no canal. A gente procurar esse tesouro. E vamos desvendar os mistérios nessa floresta. Essa floresta é muito gigante. Nossa, velho, olha essa floresta. Não posso ficar parado aqui. Tem que procurar um lugar muito rápido. Onde tem a planície que os pessoal tava falando aqui no negócio. Acho que tô chegando em algum lugar. Tô descendo. Deixa eu ver aqui se aqui é a planície que eles estão falando. Isso aqui é a planície. Não tem planície nenhuma aqui, galera. Só tem mato, essas florestas, essas coisas aqui. Mas não tem nada aqui que a gente precisa. Vamos procurar mais que a gente precisa, que a gente acha.
Aqui será que tem? Vamos ver se tem alguma coisa aqui. A planície ficou pra lá. Eles precisam achar uma planície. Pera, olha o que eu achei. Galera, achei um cavalo, pelo menos a gente não vai ficar andando a pé, né? A gente pode subir as colinas muito fácil. Se eu cansar, né? Vamos ver se tem um... Nossa, tô cheio de montanha aqui, galera. Aqui não tem nada. Eu preciso de achar. Nessa floresta tem muita coisa de cerejeira. Só que eu tenho que sair daqui, galera. O lugar onde eu preciso de uma planície, mano. Eu preciso de alguma coisa pra gente sair. Essa floresta é muito perigosa, galera. Só preciso de... Agora eu tenho que pular. Agora ferrou. Tem que pular lá embaixo. Só que eu não sei se a gente vai cair. Ai, nossa, ai. Nossa, não, não, galera. A gente vai perder os cavalos assim. Pula. Peba. Nós precisamos sair daqui desse lugar. Estamos na floresta. Estamos presos dentro da floresta. Nossa, eu tenho que sair, galera. Tem que sair daqui o mais rápido possível. Desse matagal, dessa floresta assombrada. Sobe, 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 sobe. Corre, corre. Pula. Agora já que a gente tá saindo aí do Montanhosa, a gente tá ficando de noite, agora ferrou, galera. Agora essa floresta fica de noite, fica mais sombrio. Pula. Não, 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 não. Nossa, eu perdi meu cavalo, agora ferrou, mano. Pera aí, galera. Eu chamar essa planície que tá tudo de noite. Vai vir alguma coisa aqui. Galera, estamos dentro dessa floresta aqui, só que eu não sei onde tem nada, mas... Ai, que isso, véi? Explodiu aqui, véi. Nossa, tô pegando fogo, galera. Rápido. Explodiu uma fogueteira. Explodiu, véi. Até vender, aí depois você Pera. vai parar 7 anos. Aí só pra vender. Que isso, velho? Galera, deu um barulho de explosão. Apareceu um balão. Já pegar. Tá pra cá, sai pra lá. Sai.
baú tinha um tesouro. Só que apareceu uma proteção. Bom, vamos pegar o tesouro. Deixa eu ver aqui. Nossa! É lava. Agora ferrou. Agora a gente só precisa pegar aqui, colocar os dedos de ponte, então pra gente não cair na lava. Quebrei a barreira. Nossa, muito diamante, vamos pegar tudo. Bom, galera, é isso aí, galera. Conseguimos pegar o tesouro da Floresta Assombrada. Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo de hoje. Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para não perder mais nenhum vídeo novo. Agora só precisamos sair dessa floresta assombrada. Fiquem atentos amanhã, que eu não consegui sair dessa floresta tão fácil. Fiquem atentos à segunda parte desse episódio amanhã às 19 horas da noite. E vamos que bora.